Olá pessoal, eu sou Edivaldo Gomes, fundador do UME, Universal Medical Education, e vou dar uma dica preciosa para vocês. Olha aqui, chegou no pronto-socorro um paciente com taquicardia com complexo QRS alargado. E agora? É uma taquicardia ventricular, é uma taquicardia supraventricular com condução aberrante? O que fazer? Como 80% das taquicardias com QRS alargado são ventriculares, trate como ventricular. Essa é a dica. Agora, o mais importante, se você quer saber mesmo se é ventricular ou supraventricular, olhe no AVR. AVR nas taquicardias com complexo QRS alargado, se ele começar positivo e ficar positivo o QRS do AVR, é taquicardia ventricular. Por que é taquicardia ventricular? Essa é a grande jogada. O QRS, pessoal, estando positivo em AVR, significa o seguinte: AVR está aqui no meu ombro direito. Se está positivo, a ponta do vetor está apontando para AVR. Se a ponta do vetor está apontando para AVR, o estímulo está saindo do ventrículo esquerdo. Ou seja, está saindo daqui para cá. Então, se o estímulo está saindo do ventrículo, é uma taquicardia ventricular. Entendeu? Dica boa é dica compartilhada. Vamos compartilhar com os colegas médicos, residentes, alunos de medicina e quem dá plantão em pronto-socorro. Ok? Abraço.